Fala galera, aqui é o Absinto, bora continuar a sériezinha aqui, galera, de B10, Alien Force, Vilgax Attack. Eu tinha parado um pouquinho de gravar essa série porque, galera, eu tô muito viciado em Dragon Crystal, mano. Eu tava jogando agora, eu tenho que matar 150, aí eu dei uma parada nessa série, mas já tô voltando já, vamos lá. Primeiro que eu parei nessa parte aqui que eu tenho que dar o girão, dar o peão aqui, né? Ué, não é aqui? Deixa eu ver. Eu vou ter que ligar essa máquina com o Brainstorm pra depois ir pra cá. Já tá curtindo a série, galera? Eu acho que tá chegando ao fim. Deixa aquele like aí e vamos que vamos. Vamos lá. Eu tenho que passar os Brag Knights pro lugar certo. Então, esse aqui não. Deixa eu tirar esse aqui daqui. Porque isso aqui é amarelo. Amarelo no amarelo. Laranja no laranja. E vermelho no vermelho. Ele ativou pra passar naquele túnel, mano. Que eu vou parar no trem de novo. Vou trocar aqui já. Pegar aqui bola de canhão. Fechou. Não, pô. É só pra levantar mesmo. Levanta mais um pouco aí. Acho que eu não preciso nem rolar, né? Aí vamos lá que vai ser mais legal. Ó. Ele deu a volta. A void. A porta fechada. E aí, o que eu faço? Ah, sim, vai aparecer o botãozinho pra apertar ali e ele vai abrir a porta. Mano, já ia atravessar o negócio reto já. X? Eu vi, mano, o botão, mas não deu tempo. Triângulo. Agora é quadrado. Bolinha. Ele dá uma freadinha aí antes de passar no negócio. Pô, vai ter quantos? Uns 15 desses aqui? Vamos lá. Já tá chegando ao fim já. É porque foi toda aquela parte que eu subi com o macacaranha que tá fazendo descer, né? É. Sabia. Já pensei que eu ia morrer ali já, tá sussa. Quebrar essas máquinas primeiro. Nossa, esse poder dele é muito bom, mano. Deixa eu destruir isso aqui. A máquina, tá, esse robôzinho também tá destruindo ele. Bom, vai todo mundo embora. Bora dar um pouquinho. Já era. Nossa, o cara tomou duas sequências especial e não morreu, mano. Precisa de vida? Um brainstorm. Desbloquear os poderes dele. Vamos lá. Vai pra cá mesmo. Eu falei, caramba, eu tô voltando, vou ter que voltar tudo o negócio. Não sei pra que direção eu vou. Não atira não. Ah, sim, agora é por outra parte. Entendi. Vocês viram? Ele chegou aqui, como se fosse acabou a energia. Aí ele foi lá em cima pra recarregar a energia de novo, pra depois voltar aqui na parte do trem. Deu uma volta do caramba pra fazer a mesma coisa. Vamos esperar aqui. Deixa eu trocar de alien aqui. Ah, esqueci. Esse aqui ele fica bugado. Ele não fizeram a animação aqui dentro do trem, tá ligado? Então você não pode trocar. Tomara que já chegue a parte do Vilgax, mano. Porque essa série aqui, esses jogos, na verdade, eles enrolam pra caramba. Eles querem, o cara tem que ter 10 horas de jogo. Então, 5 ou 6 horas é só enrolando. Mesmo inimigo, pá, tudo repetido. Até no próprio reboot foi desse jeito. Mas acho que é novo, hein. Deixa eu já pegar o Brainstorm aqui já. Porque eu tô vendo o esquema de energia ali. Quebrei o escudo isso aqui. Senta a porrada nesse aqui. E vai pegar aquele bobão lá. Nossa, eu tinha esquecido esse pequeno detalhe. Ele bate
Se alguém me atirar quando tá com isso aqui, ele volta o ataque. Eu tenho que subir de boa? Subir de boa. Tô com medo de cair aqui, mano. Essas beiradinhas aqui, minúscula. Ponto de interesse? Não tem. Então vamos pra cá. Atira não. Só porque eu falei atira não, o outro não atirou, mas aqui sim. Vamos lá, tô vendo um monte de ponto de macaca-aranha. E aí, como que faz? Dou aqui a leve planada aqui. Pra chegar aqui. É aqui uma macaca-aranha que vai me lançar pra... Deixa eu ver se dá pra chegar. Dá pra chegar? Pô, dá pra chegar aqui. Aqui vai ser muito macaca-aranha. Deixa eu pegar ele. Só lembrar qual que é. Aí, bolinha. Eu jurei que eu ia morrer, mano. Meu Deus do céu, mas deu certo, vamos lá. Lado esquerdo também tinha caminho pra ir, né? Não sei pra onde que vai aqui lá. Mas cheguei aqui. O poder do macacaranha especial dele não é muito bom, não. Ele gasta muito, mano. E não mata ninguém. É, na verdade matou sim. Mas enquanto esse grandão aqui vai ser... Aí, consegui. Pensei que tinha mais. Para de me bater, meu filho. Quem tá atirando? É o robôzinho, esqueci. Nossa, além do robô daqui, tem uns dois robôs chatos ainda. Sai fora, vai. Deixa eu matar esse aqui. Nossa, não veio uma vida ali, mano. Você não consegue acertar no ar, não. Aqui, friagem. Chega até o topo pra conseguir ir pra lá. Aê. Ernomossauro. Bora. Trocar aqui. Cadê tu, Ernomossauro? Aqui. Não pensei que ele destruir. Agora, brainstorm. Em modo defesa pra virar o negócio, né? Sabia. Um pouquinho, um pouquinho. Um pouquinho, um pouquinho. Aí. Agora as últimas duas passagens ainda. Deixa eu já dar um save aqui já. Friagem. E bora. No friagem você tem que apertar duas vezes, galera. Senão ele não plana. Aí, consegui. Dá pra quebrar isso aqui? Não. Vamos lá. Vira pra cá, meu filho. Aê. Muito obrigado. Muito obrigado. E já era. Agora esse caranguejinho aqui chato. Nossa, eu esqueci desse pequeno raio que ele solta. Um já foi. Toma, toma. Já foi. Mais nenhum, mais nenhum. Deixa eu pegar a vida. Tá, entendi. Ele vai formar uma escada. Só que deixa eu esperar ele desvirar. Porque isso não vai adiantar nada pular agora, né? É. Uhum, ele desmonta. Vamos lá. Vou até dar um save aqui. Porque eu não sou nem maluco de conseguir tentar passar isso aqui sem dar save. Juntou. Vai.
Pulou. Último, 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 último. Vamos lá. Aqui. Próximo. Último. E... Nossa, consegui cair na pontinha, galera. Deixa eu quebrar isso aqui. Não sei porque ele tava solitário aqui. Bora. Já entendi. Defesa do Brainstorm naquela parte, da direita. Ou eu posso desviar com esse bloco aqui, né? Que eu posso pegar o Ernomossauro. Eu acho que é pra cá mesmo, né? Deixa eu ver. É pra cá, porque pra lá não tem nada. Então vamos pegar isso aqui. Colocar ali. Pra frente? Não, pra trás, né? Não, pra dentro. Calma aí, ele vai ter que bater ali pra refletir lá, né? E se eu fizer o bem bolado e desviar um pouquinho ali, né? Porque isso aqui eu posso desviar. Vamos fazer isso aqui. Não sei se vai funcionar aqui, né? Tá um pouco... Ah, não, tá alto. Na verdade, eu vou ter que mexer os dois. Aí, consegui, ó. Pra trás. Eu consegui. Nossa, eu consegui errado, mas consegui. Isso é pra ativar, pra me subir. Essa torre aqui eu acho que é meio infinita. Galera, vou encerrar o vídeo por aqui, porque já deu tempo já. No próximo, eu continuo subindo. Nossa, eu não posso passar aqui, porque o Ernomossauro é gigantesco. No próximo episódio, eu continuo subindo. Deixa eu ver lá pra cima. Essa vai ser alta ainda. Deixa eu dar um save aqui já. Curtiu? Deixa aquele like, compartilha com o seu canal. Até o próximo vídeo. Falou, galera.